Hi everybody, how are you? Are you guys good? Guys, can you hear me? Yes or not? Good. Guys, first of all, I'm going to check it out if you guys are at home participating on today's class, alright? I'm going to see if Ana Julia is at home. Ana Julia, are you there? Só lembrando, essa aula de agora é a nossa aula de inglês para o sexto ano, alright? Ana Júlia, are you there? Arthur José, are you there, dear? Augusto Pimentel, Caroline Vitória, Evelyn Barbosa de Moraes, are you there, dear? Estela Alice, Francisco Miguel, hey sir, are you there? Pedro Lopes Alves, are you there? Cauã Roberto, Letícia Alves, Lorena Lima, Lucas Vicente, Leandra Gabriele, Maria Clara, Maria Clara, are you there, lady? Are you there or not? At home? Maria Clara Silva de Oliveira, Maria Clara Silva Oliveira, Maria Clara Simões, Maria Júlia Sox, Maria Luísa de Vitória, da Vitória, Paulo Lenin, hey Paulo, are you at home? Riquelme Rafael, Yasmin Vitória Reis, hey Yasmin, are you at home? Are you listening to us? Are you watching us? Good. Maria Sofia Gomes, João Vitor da Silva Alves, Júlio César Augusto, Ronald Freitas, Anne Maria, Luan Vitor, Caio Fernando, Clarice Brandão, João Felipe, Letícia Grandidier, hey Letícia, I missed you. Maria Luísa, Luana Santos, Luísa Vitória. That's it, guys. I finished this section for today's class. Guys, you guys are good. You guys are keeping yourself safe at home. Vocês estão se mantendo seguros em casa? Estão fazendo todas as medidas e os protocolos para se manter distantes do vírus? I hope you guys do that, right? Guys, today, as I said, aula de inglês, tá bom? Para o sexto ano. Today's 18th, dia 18 de fevereiro, February 18th, dia 18º dia do mês de fevereiro. And first of all, I'd like to thank you all of you to be in this class. Good. Let's go to the next topic of the class. I'd like to start today's class with a review of the topic interrogative pronouns, ok? Então, eu gostaria de iniciar a aula de hoje com o tópico de revisão interrogative pronouns. Can we do that? Yes or no? Vamos lá, então. Então, esse tópico, pronomes interrogativos, a gente já tratou dele, tá certo? Em aulas anteriores. E o que vamos fazer hoje? Nós vamos dá uma pequena revisada. Então, tá aqui, pronomes interrogativos. E eu vou praticar mais uma vez com vocês a pronúncia, tá bom? E os usos. Are you ready? Yes or no? I hope you do. Vamos lá, eu espero que vocês estejam prontos. Vamos aqui com o tio. What? What eu uso em situações em que a gente precisa de qual, quais e o que.
who, quem, where, onde, when, quando, why, porquê, whose, de quem, a quem pertence, how, como, whom, quem, which, qual, quais e o que. E aí, tudo ok? Mais uma vez. Which, qual, quais e o que. Whom, quem, como, eu uso o how em inglês. Whose, de quem, a quem pertence. Why, por quê. When, quando. Where, onde. Who, quem. What, qual, quais e o que. Isso aqui a gente já viu. Estou apenas revisando. Bom? Ótimo! Lembra que foi para casa essa fichinha aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês agora? Em que nessa ficha eu pedi para vocês responderem com esses aqui coloridos, esses interrogative pronouns, as questões que se seguiam, sim ou não? Vocês lembram disso? Vamos tentar responder agora essas questões para que vocês possam checar quais estavam faltando, se estavam certo com o que vocês responderam aí. Vamos? Let's do that. Let's try. Ok. Quais ou qual vocês acham que ficaria melhor com o primeiro? Which one? Vocês acham que ficaria melhor pensar. Por exemplo, o which? Ou whom? Whom responde melhor primeiro? Whom's that coat? Whom's that coat? A quem pertence? Certo? Segundo, vamos andar um pouquinho com o segundo. Deixa eu aumentar. Ok, o segundo tem o seguinte. Who's that coat? A quem pertence esse casaco? It's Laura's, ou seja, pertence a Laura. Próxima questão é: Time do you catch the school bus? Ficaria melhor assim. Pergunta significa: tempo ou hora você pegou o ônibus, ônibus escolar? Resposta foi lá: às 7h45 da manhã. What time? What time? Certo? A que horas? Qual foi a hora? O 3, como vocês acham que ficaria? How do you answer that? Ou how would you answer that? Vocês responderiam como? 3, are you carrying an umbrella? Because it is raining. A gente pode responder, lembrando, vou botar aqui as opções. A gente pode responder com why, com where, com whom, com why, where, who, com what,
Acho que é isso. Com Rose. Certo. A pergunta 2 foi: What time? 3. Why are you carrying an umbrella? Because it's raining. Ok? Why? Por quê? Por que você está carregando, você está levando esse guarda-chuva? Porque está chovendo. Ok? Só corrigindo aqui, não é whom, sim whose. Whose is that coat? Ou seja, de quem é esse casaco? O whom é empregado a quem? Ou seja, a quem você quer falar, a quem você quer entregar algo. For. For. Is your boyfriend. Is your boyfriend. Quem é seu namorado? Seria interessante. The guy with blue jeans. Who? Who is your boyfriend? E aí, deu para entender? Who is a boyfriend? For. Now number 5. Were you born? Were you born? Were you born? Significando você nasceu. Onde você nasceu? Were. Were, foi nascido, nasceu, você nasceu. Resposta, em Barcelona. Então aí a gente já consegue, a partir da resposta também, a gente já consegue compreender um pouquinho do que se trata a pergunta. 6. Six. Is it so hot? Is it so hot? Because it's summer. Because it's summer. Perguntinha que faria sentido aqui. Why is it so hot? Why is it so hot? Por que está tão quente? Resposta. Porque é verão. 7. Are my trainers, ma'am? I think they are in the wardrobe. Pergunta. Where are my trainers, ma'am? I think they are in the wardrobe. Where? Por que where se encaixaria aí? Porque eu estou falando, estão meus tênis, mãe. Voltados a tênis de praticar esportes, tá? A mãe responde, eu acho que estamos no guarda-roupa, ok? 8. Number 8. 8. Do you want to do today? Do you want to do today? I'd like to go to the cinema. I'd like to go to the cinema. O que vocês acham que completaria isso daí? A pergunta está dizendo o seguinte. Fazer hoje. Fazer hoje. Você fazer hoje. Resposta. Eu gostaria de ir ao cinema. Imaginem. Imaginem o que poderia ser. Eu acho que ficaria melhor assim. Ó. What do you want to do today? What do you want to do today? Ou seja, o que você quer fazer hoje? E por aí vai, tá, gente? E por aí vai as alternativas, certo? Várias alternativas vocês podem continuar respondendo. Eu finalizei em 15, tem outros. Eu queria responder uma outra fichinha com vocês, acho interessante. Bora lá?
fichinha essa daqui. Talvez para quem gosta de trabalhar com números delimitados de possibilidade, this worksheet here may work well. Vamos lá. Essa fichinha é o seguinte: complete the questions with what or who. Complete as questões com what or who. Is that woman over there? She's my sister. Olha lá, o what a gente usa para coisas, objetos, não para pessoas. Tá, coisas e objetos. Who is that woman over there? Caberia mais o who, a primeira opção. Aqui, ó. Segundo, desculpa, o who caberia mais. Por que o who caberia mais? Porque o who fala de quem. Who significa quem. Então, who caberia aqui. Who. Então, quem é aquela mulher lá? Aquele outro lado. Resposta, she's my sister. Pra entender? Como ficaria, então, a do 2? Dá um tempo para vocês pensarem. E aí, descobriram? A gente está falando de objeto, de animais, tudo aquilo que, imaginem, que a gente usa o it. Tudo aquilo que a gente usa o it, possibilidades de usar o it. Então, a gente está trabalhando com what. Aqui. Aqui, tem o... Poxa, professor, o senhor já matou fácil assim? É, bora lá. Is that on the table? Is that on the table? O que seria? O que é aquilo na mesa? Tem algo sobre a mesa. O que é aquilo na mesa? It's my coat. It's my coat. O que é aquilo na mesa? É meu casaco. What is that on the table? Certo? O what a gente usa com objetos, coisas, animais. Number 3, último. Último dessa sessão aqui. Number 3, tentem adivinhar aí contigo se a gente usa who ou what. E aí, descobriram? A sentença está assim escrita. Is going to the party with you. Is going to the party with you. My sister is. Olha lá, deu uma dica. Is going to the party with you. My sister is. O que vocês acham que completa? What or who? Raise your hand who think is what? Raise your hand. Raise your left hand who think is what? Raise your right hand who think is who? Ok, quem achou que era who acertou. Por que who? A própria resposta já nos ensina. Estamos falando de pessoas. Pessoas, nós tratamos pessoas com who. Ok? Então, who is going to the party with you? Quem vai à festa com você? Ok? Vamos responder mais três dessa próxima sessão aqui. In the next section, complete with where or why. Complete with where or why. Complete with where or why.
Nesta sessão aqui, eu quero conferir com vocês se completamos com where, que significa onde, ou why, que significa porquê. Porquê perguntando. E aí, me digam, gente, qual dos dois? Vamos lá. Sentence number one. Is your mother from? Is your mother from? Mother from. She's from Mexico. She's from Mexico. É sua mãe de. É sua mãe de. Ela é do México. Ela é do México. E aí? Fácilzão, né? Where is your mother from? Where is your mother from? De onde é sua mãe? Ela é do México. Next topic. Esse parece ser mais difícil, mas eu te ajudo. Are you here? Are you here? Olha como está a resposta. Nós temos o because. Vamos lá. Because I have. Because I have an English class. Because I have an English class now. Porque eu tenho aula de inglês agora. Então, em geral, vou ter o quê? Because. Respondendo. O because respondendo significa por quê. Certo? Por quê no formato de resposta. Se eu tenho por quê no formato de resposta, eu vou ter por quê perguntando. Ok? Então, nessa questão aqui, eu uso why. Question number three. E aí, eu uso no 3, eu uso o where ou why? Where ou why? E aí? Tentem responder, tentem imaginar e me digam. Where or why? Vamos lá, sexto ano. Vamos lá. Acertou quem respondeu where. Acertou quem respondeu where? Where. Where. Where is your mother now? Where. Where is your mother now? She is at her office. She is at her office. Estou aqui. She is at her office. She works from 9 to 6. She works at. She works from 9 to 6. Professor, como foi que você descobriu isso daí? Pela pergunta, pode ser várias coisas. Está ou é sua mãe agora? Por que é sua mãe agora? Não caberia muito sentido. Mas onde está sua mãe agora? Faria sentido. Mas ainda assim, eu usei a resposta para me ajudar. Ela está no escritório. Ela trabalha de 9 às 6. Isso aí já me ajuda bastante. Não é? Sim ou não? Tell me. Sim. Yeah. Or no. Então, nessas questões de completar, nessas questões de completar, a pergunta, o restante da pergunta ajuda e o restante da resposta ajuda. Certo?
E aí, conseguiram entender? Sim? Gente, então, assim, está quase chegando ao fim da nossa aula de hoje. Lembrando que na aula de hoje nós trabalhamos a atividade de casa, um pouco da atividade de casa, tá certo? Nós trabalhamos também. Além da atividade de casa, nós revisamos os interrogative pronouns de maneira geral e fizemos uma outra ficha de exercício, tá certo? Eu gostaria assim que vocês estudassem bastante, tá certo? Para que nas próximas aulas vocês ficassem firme e nos exercícios que virão também. Guys, I hope you guys have a wonderful day, right? And keep safe, keep yourself safe, right? Kisses and hugs from Mr. Lima. Bye, guys.